senhores, espectadores, candidata, titulada e especialmente nossa anfitriã Geni Raio e sua grande equipe que hoje comanda o Miss Rio Grande do Sul. Anunciamos a chegada do povo proveniente da terra dos presidentes, terra de Getúlio Vargas, de João Goulart e de Leonel Brizola, nomes históricos da política brasileira. São Borja, primeiro dos sete povos das Missões, terra fronteiriça com a Argentina, ligados irmanadamente pela ponte internacional. São Borja também é a terra da beleza e com muito orgulho, entre tantos títulos, ostento de Miss Brasil Turismo 2010. Com vocês, a apresentação da São Borjense, Carolina Ledesma Nicotti. Yeah.